Estamos na praia. Ainda bem que tem espaço para suga no porta-malas desses carros. Hora do turbo. Bola fora. Isso sim é uma festa rasa quarteirão. Já? Estamos na praia. Ainda bem que tem espaço para suga no porta-mala desses carros. Aperte tudo! Tchau! O relâmpago do McQueen reina supremo! A maré está baixa. É a hora perfeita para fazermos algumas manobras. Use seu turbo! Esse é um jeito de reciclar. Ninguém vence as manobras do relâmpago.